sim, sim. Cristiano de bicicleta, minha nossa! Minha nossa! Gol! Geralmente recebo mensagens como essa. Mas como é que eu ganho R$30 por dia e já ganhei mais de R$3.500 durante alguns meses com o TikTok? E você também pode! Basta você ficar até o final para descobrir como! Não perca essa oportunidade de ganhar dinheiro de graça, rápido e super fácil. Pagando mais que o Kawaii, apenas vou assistir vídeo no TikTok normal ou light, mas é por curto período de tempo, então aproveite já. Thank you! Querendo bem, Mogoyote! E vamos fazer salmão. Menino, que lapada foi essa? Alô, é da polícia? Entrou um homem na minha casa. Não, acho que não é ladrão. Acho que ele quer comer o meu... Eu já falei. Eu deixei a bicicleta ali, quando eu vi já tava sem banco. Roubaram. Achei o filho da... Com quantos anos eu comecei a fumar? 13. Juninho, acorda, Juninho. Vai na página 230. Vagina. E eu, que fui no portão da mina, fiquei até 4 horas da manhã, ela me enrolou e eu não peguei. Não pegou o que, criatura? Um resfriado? Que isso? TV Globinho tá diferente. Gisele, posso tomar banho? 3L, posso tomar banho? 3L. Porra, 3L, libera a porra do chuveiro aí! Vai tomar no seu... Uma eternidade depois. Você sabia que a gente escuta pelo ouvido? Ô Martim, tira os fones do cu! Amiga, vou emprestar minha base e meu corretivo. Você vai amar, tá? Porque ele esconde qualquer imperfeição. É maravilhoso. Então vai esconder tudo. Você vai amar. Mamá! Não. Mamá! Não. Ah, mamá!
Eita, bora. Jussara. Açaí. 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 Pô, me vê um açaí. I know like hell this sushi maker ain't just, I'm already stupid. You want me to lose more brain cells? Damn! Pô, Rafael, já faz uma semana que você tá direto trabalhando. Pra uma semana trabalhando direto? Nem percebi. Então, mas você precisa comer. Pra que comer, rapaz? Você, peraí, você tá vendo um monte de gente... Eita, não fiquei em pé, peraí. Você tá vendo um monte de gente querendo ser tratado, meu irmão? O funcionário, ele tem que se lidar pela empresa, meu rapaz. Me deixa mais uma semana aqui. Ô, Ben, você tá ligado? A Dory? Porra, eu tenho maior vontade de pegar ela, velho. Eu acho ela muito gata. Caralho, caiu um meteoro na cabeça do Nemo. Você sabia que mulheres têm preferências em homens que possuem um gosto musical mais refinado? Doce, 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 a vida é um doce. First time? This very first time. Oh. Thank you. Um lodizone. Meu Deus, um lodizone! Meu Deus, de quem é esse pedaço de fimose? Acabei de dar fora numa loura de olho azul que eu falei pra ela. Vou ficar com você não, que você tem estria. Eu tô chocada com esse menino, gente. Eu vou contar pra vocês como realmente aconteceu. Eu sou a loira do olho azul que ele tá falando, gente. É que menino ridículo.
Começou assim, eu tava no banheiro porque eu ia trocar de biquíni, né? Aí, esse amigo dele que apareceu no vídeo chegou em mim e me pediu um absorvente emprestado. Aí eu falei, tá, eu vou emprestar, né? Tá bom. Até aí, tudo bem, eu achei estranho, mas quem sou eu pra julgar? Aí, como eu guardei minhas coisas no armarinho do clube, eu queria muito saber as horas. E eu cheguei nesse menino e falei assim, moço, quantas horas? Aí ele olhou pra mim e falou assim, manda foto do pé. Aí eu falei pra ele que não, porque esses meninos que tem cara de hemorroida não faz meu tipo. E aí, aquele amigo dele chegou e eu descobri que era namorado. Aí os dois começaram a brigar comigo, os dois pegou raiva de mim. Eu acho que é porque meu clítoris é maior que o pênis deles. Aí eles ficam muito bravos, sabe?